E essa cliente que entrou em contato querendo que eu envelopasse a geladeira dela. Ela enviou as fotos, disse que tinha pouquinho ferrugem e queria proteger por conta da maresia. Afinal era uma casa de praia. Eu analisei bem e passei o orçamento. E logo de cara ela falou que estava muito caro. Ela disse que assistia os meus vídeos e trabalhava muito rápido, não compensava pagar um valor como esse. Eu falei, não minha senhora, o vídeo é editado, é claro que está acelerado, eu não trabalho nessa velocidade. Eu gastaria mais ou menos umas 4 horas para fazer esse serviço na sua casa. Depois de muita negociação, ela aceitou o valor que eu passei. E ainda eu fiz uma condição, teria que levar meu ajudante, que é o meu irmão, ele só tem 11 anos. Chegando lá, ele não me ajudou de jeito nenhum, passou o dia todinho na praia, eu passei o dia todinho trabalhando. Brincadeira, ele ajudou sim. Ajudou na hora da limpeza e com o acabamento, me entregando as ferramentas necessárias. E principalmente na hora do almoço. E fique agora com o resultado dessa geladeira. O envelopamento deu uma cara nova para essa geladeira e principalmente vai proteger contra a maresia e não correr o risco mais de enferrujar. Agora confira o antes e o depois. Se tens alguma dúvida, comenta aqui embaixo.